Estamos num período muito importante do nosso calendário, que já é o finalzinho da contagem do Homer. Estamos chegando muito perto de Shavuot, o grandioso dia da entrega da Torá. A Torá fala para a gente os Fartem lahem shabbat. Contem para vocês esses dias, essas semanas, para que chegue o grande dia, o dia da entrega da Torá. Em hebraico, contar, os Fartem, tem o mesmo Chores. Tem a mesma raiz da palavra safira, da palavra safira. O que é safira? É uma pedra preciosa. As luhota brit, as tábuas da lei, eram feitas desse material, de safira. A Turá vem dizer para gente, olha, faça contagem. Como que você fosse alcançar uma pedra preciosa, algo de muito valor? E assim a gente vai chegar no dia mais importante praticamente da humanidade. Foi o dia que Hashem deu para o mundo a oportunidade de se comunicar com Ele e aprender um pouco do que é a Kadosh Baruch. Hashem, com a sua bondade, deu a nossa oportunidade, deu a nós a chance de poder se comunicar com Ele. Através da Torá, através dos ensinamentos da Torá. Nós nos ligamos com a Kadosh Baruchu. Mas rabino, isso aqui é uma coisa muito ampla, muito abstrata. Como assim se ligar com a Shema através da Torá? O Mais interessante que se a gente for abrir o Rumash, a achar de Behar Berukotai, que acabamos de ler há pouco tempo, nós vamos ver como que a Torá ela penetra, ela entra no dia a dia de cada um e marca a humanidade. Marca como deve ser uma sociedade, como deve ser o relacionamento entre uma pessoa e o seu próximo. Em pequenos detalhes. É verdade, a Torá ela pode ser um ensinamento muito abrangente, muito filosófico, mas ao mesmo tempo também fala do dia a dia de cada um de nós. Nos pequenos detalhes. E isso foi um momento marcante para toda a humanidade. Fazer com que o povo judeu. Recebesse a Torá e pudesse ser ó um farol para todos os povos, um povo que pudesse ensinar e ser um exemplo de como devemos ser como humanidade. Na parachar de Berrar, berrocotai a gente encontra: Vehiya Muha o Matai Mar. Se vier o teu irmão, ele está com dificuldades, está passando por problemas. Dê força para ele. Dê força para ele. Ajuda ele. Ajuda ele, seja financeiramente, ajuda ele dando uma oportunidade, ajuda ele dando uma orientação, um conselho. E mais ainda, a Torá fala: Não se aproveita dessa situação só porque ele é um coitado, só porque ele está fragilizado. Você agora vai se aproveitar dele. Vai querer emprestar um dinheiro e depois cobrar um favor disso? Vai querer depois algo em troca? Veareta meloquera, tenha temor a Hashem, verei a mar. E faça com que esse irmão viva com você. Quer dizer, a Torá, ela não é algo só abrangente. A Torá entra em casos, detalhes específicos de como devemos nos lidar uns com os outros. Continua a Torá. Se uma pessoa de forma desesperada, quase não tem nada para viver, ela chega e diz Olha, eu, eu quero ser seu escravo, eu quero. Não tenho mais nada para sobreviver. Não se aproveita dessa situação. Seja uma pessoa que você vai poder pagar um salário para ela, dê um trabalho honrado para ela, para que ela possa ter a oportunidade de. Sobreviver, de viver dignamente. Esse pequeno exemplo da Torá vem, na verdade, dizer para todos nós qual é a mensagem de Hashem. A Kadosh Baruchu, com a sua bondade infinita, nos deu essa oportunidade, entregando a Torá para que a gente possa se comunicar com Ele. Mas como é essa comunicação? Assim, agindo de maneira bondosa, agindo como a Torá nos indica. Essa é a melhor comunicação com a Hashem. Sermos, tentarmos ser como a Hashem. Se a Hashem é um poderoso, criador, bondoso, vamos também sermos pessoas poderosas, mais bondosas, ligados com a bondade, ligados com o Reset. Então, Bezerra Hashem, que a gente possa se inspirar nesse Shavuot, que a gente possa de fato despertar. Os nossos corações para essa energia do dia da entrega da Torá e, dentro de nossos corações, de forma sincera, de fato, chegar a cumprir com a nossa obrigação como ser, como Yudhi, como sociedade e como humanidade. Raksamea para todos.